Os workshops na Rua do Artesanato continuam. Hoje é dia de um cestinho feito com carinho e também lamparinas de azeite. Vamos espreitar. Leva a passar aqui pela Rua do Artesanato e experimentar, neste caso, um workshop de cestaria hoje. Tenho curiosidade. Eu sempre gostei muito de artesanato e é uma oportunidade, não é? Porque acho que, se calhar, ao longo do ano nunca temos essa oportunidade de contactar com um artesão e conhecer as suas peças e a maneira como é que ele faz as suas peças. Nós vemos normalmente as peças expostas nas feiras de artesanato e não imaginamos como é que elas são feitas. E depois também é a oportunidade também de poder mexer, não é? Não é só ver e executar, mas também podermos estar nós próprios a fazer com as nossas próprias mãos. Acho interessante.